Sobre o jogo, vamos falar um pouco sobre o jogo, né? Até porque vai ter novidade na escalação, segundo informações, são duas mexidas que vão acontecer ali na parte de trás, na lateral direita e também na zaga. Começando pela lateral direita, que a gente até comentou aqui já na quarta-feira, né, o Edmundo, mas parece que é isso que vai acontecer mesmo. E aí eu vou começar até com o Eri para saber. Eri Johnson, parece que quem está ganhando moral com o nosso querido Pacheco, Álvaro Pacheco, da boina, é o Pubita Rodrigues. Parece que ele vai ser titular aí, segundo informações. Na lateral direita, ele cansou desse negócio de improviso, não gosta de ficar improvisando, conhece o João Vitor, sabe das qualidades dele e não vai utilizar na lateral direita. Parece que é o Pumita que vai ser esse lateral aí. E aí, o que você acha? Confia? Será que o Pumita já deu aquela chacoalhada e acordou? Acho que muito tempo. Eu acho que... acho que essa chacoalhada aí já tinha acontecido há muito tempo. Agora, você precisa de confiança. Você precisa se sentir inteiro. Você precisa se sentir no direito de errar. Que quando você tem o direito de errar, a chance de acertar é muito maior. Quando você está na corda bamba, você tem medo de arriscar alguns jogadores. Eu acho que não é possível que um cara de uma seleção, o cara que é de uma seleção, não é possível que ele não jogue tão bem num clube. Para ele chegar na seleção do país dele, é que ele joga muito bem, né? Na posição dele. Ele perdeu a posição porque estava num momento ruim. E aí, falamos muito sobre isso. Uma vez que ele perdeu a posição porque estava num momento ruim, uma outra pessoa da posição pegou a vaga. Só que aí, uma outra pessoa improvisada pegou a vaga daquele que tinha pego a vaga. Aí, para mim, é falta de planejamento, falta de organização. Então, chega agora ele e traz o João Vitor para o meio ou tira ele da lateral, isso já é um ganho. E se ele está dando oportunidade para o Pumita, é porque ele viu no Pumita o potencial que o Pumita tinha quando veio para o Vasco. Quando trouxeram ele para o Vasco, trouxeram ele com potencial de titular absoluto. Ele perdeu a vaga, que é normal também, de vez em quando você não vai bem, a tua cabeça ela dá uma desequilibrada. Alguns. Tem outros que, pô, não vou bem, mas não estou nem aí, lá vou eu. Então, assim, se ele está dando oportunidade para o Pumita, eu torço muito para que o Pumita possa desenvolver um futebol e coloque o Paulo Henrique no banco. No banco. É o primeiro banco. João Vitor não pode ser banco da lateral, na minha humilde opinião. Sim. E aí, Edmundo, a gente falou do Pumita, mas também a mudança que deve acontecer, pelo que a gente está vendo, ele gosta muito do João Vitor. E aí a zaga seria uma zaga que me agrada, principalmente em velocidade, né? Porque parece que o Maicon, que vai para o banco de reservas, entra João Vitor junto com o Léo Pelé. O que você acha dessas mudanças aí na zaga e lateral direita? Bom, a gente sabe que todo jogador precisa de um período de adaptação. Eu acho que já passou o tempo do João Vitor se adaptar ao Vasco. A gente está chegando aí no mês de junho, né? Amanhã já é junho, são 6 meses. Então, ele já tem que estar mais do que adaptado, porque ele é brasileiro. Então, não tem nada diferente do que ele já está acostumado a fazer. Agora, se o Ramon Dias não escalava, se o Felipe Paiva aí... É Felipe Paiva. Sim. O técnico estava interino. Não, Rafael Paiva. Se o Rafael Paiva também não escalava ele na posição dele, é porque ele não estava tendo destaque nos treinamentos. Ele jogou bem a partida contra a equipe do Fortaleza. Mas quem arrebentou no jogo, quem entrou bem pra caramba mesmo, foi o Pumita Rodrigues, que fez um cruzamento até de perna esquerda pro gol do Verrete, lá na ponta esquerda, num contra-ataque. Fez ótimos cruzamentos pelo lado direito, só que ele entrou como ponta, né? Então, eu acho que o Álvaro percebeu que ele tem talento, e o Eri está coberto de razão, quando ele fala, o cara, para chegar à seleção, tem que jogar bem no clube. E agora, onde ele está? Ele está no clube. Né? Um clube grande, um clube que dá toda a estrutura para que ele jogue bem. E a gente sabe que ele joga bem. Alguém até lembrou que a última vitória do Vasco contra o Flamengo foi com um belíssimo gol do Pumita no Campeonato Carioca do ano passado. Um golaço. Então, ele tem qualidade, muita qualidade, e ele precisa só estar ligado no jogo o tempo todo.
porque um jogo como esse requer você estar ligado. E o João Vitor é um ótimo jogador, cara. Ótimo jogador, não é à toa que o Vasco pagou cerca de 6 milhões de euros, o trazendo do Benfica, né? De um time europeu. No natural é você vender. Comprar de um time europeu não é tão normal assim. Mas aconteceu, então torcer para que o Álvaro Pacheco tenha tomado a melhor decisão e que esteja escalando aí o melhor Vasco para esse confronto contra a equipe do Flamengo. Até porque, Edmundo, Gui, todos que estão aqui, até porque o treinador viu muito o João Vitor atuando. Né? Exato, ele falou isso. Ele falou isso? Jogou contra o Vitor. É, viu muito atuando e viu um jogo do Maicon, onde o Maicon não foi tão feliz. Né? O Maicon não foi tão feliz nesse jogo. Ele falou, pô, então peraí, por que eu tenho o João Vitor, que eu já vi jogando tantas vezes na posição dele, por que ele está improvisado? Se eu tenho um cara aqui que é da seleção, ele pode até não conhecer o Pumita, mas ele, peraí, esse jogador é da seleção do país dele? É. Tem alguma coisa errada aqui. Eu não preciso nem entender de futebol para perceber que se tem um da seleção do país dele que não está jogando, e eu estou jogando com um jogador improvisado que eu já vi jogando na posição certa, é minha obrigação trazê-lo para a posição dele e dar para ele a função que ele precisa, porque, na verdade, o João Vitor estava fazendo também, Edmundo, Gui, todos... Ele estava avançando para caramba, pô. O João Vitor, mesmo improvisado, ele avançava demais. É rápido, né? Veloz. É. Então, o que, que acontece hoje? Hoje, o Pumita vai ter quem cubra ele. Vai ter quem cubra ele. Que quando ele subir, subir muito, o João Vitor pode ajudá-lo e deve ajudá-lo. Qual é a preocupação hoje? E aí eu não sei qual é a escalação, não sei qual é a possível escalação. A minha preocupação hoje continua sendo fortemente no meio de campo. O meio de campo, para mim, ainda é um meio de campo extremamente frágil e pouco criativo, porque fica dependendo do Paê criar, o Paê criar. Mas sim, Paê vai criar, aí tem o Galdamés, aí tem o Esposa, e marcar mesmo quem vai marcar. Tudo bem que o meio de campo do nosso adversário não é um meio de campo também pegador, não é. É um meio de campo de criatividade. Mas a gente precisa ter gente marcando, penso eu, entendeu? Então, a minha preocupação hoje, parabéns para o nosso treinador, Pachecão, que conseguiu, pelo menos, tirar os improvisos, que é desagradável. Agora, o meio de campo tem notícias? Vocês têm notícias do meio de campo? Eu acho que não deve mudar. O meio de campo deve ter menos mudança, né? O meio de campo deve continuar com o Galdames, Esforça, Payet, né? A não ser que ele coloque cabeça de área, que a gente fala muito do Zé Gabriel, né? A gente fala muito do Zé Gabriel e cabeça de área. E nisso a gente não sabe. Lembrando que é uma provável escalação do Vasco, com essa mudança do Pumita na lateral direita. E na zaga, pode ser que ele mantenha o Maicon, às vezes, né? Vendo o grupo, tudo. Peraí, vou deixar o Maicon mais um jogo. Só que é um jogo contra o Flamengo. Vamos ver como vai vir aí para esse jogo de domingo, né? É uma notícia que surgiu aí muito forte nas redes também, nos sites, nos principais portais aí, né? Que a 777 colocou todos os clubes do seu portfólio à venda, tá? Essa notícia veio primeiramente do jornalista Philippe Auclair, né? Que ainda tem aquele Josimar também, que é o site de Londres, se eu não me engano, também deu essa notícia falando que eles colocaram na prateleira para vender com muitos problemas financeiros e tudo mais. E é uma notícia que veio como mais uma bomba, né, Edmundo? Não tem como a gente ignorar aqui o que está sendo noticiado, né? E o que, que você acha, cara? É cada vez mais evidente que realmente não tem uma forma da 777 ficar nos clubes que ela está, né? Bom, Gui, eu acho que começou tudo isso aí lá na Bélgica, né? Com protesto dos torcedores. Passou aqui pelo Brasil, né? Com a belíssima atitude do jurídico e do Pedrinho, lá do Vasco da Gama, que conseguiram, eu acho que de forma rápida até, não piorar a situação financeira do clube. Eu acho que isso aí era uma tragédia já anunciada, a gente já sabia, né?
tinha muito cara de pirâmide, muito cara de 771 mesmo. Essa história aí dessa 777 Partners. Não tinha nenhuma lisura no processo, nenhuma transparência. Enfim, eu não sei nem o que dizer, cara. Tomara que os clubes envolvidos, não sei se eu vou me recordar de todos aqui, eu sei que é o Gênova, Sevilha. Né, o Vasco, o time lá da Bélgica e o time da Austrália. Tomara que esses times se livrem o quanto antes possível aí desse grupo que estava só querendo tirar proveito do futebol. Eu acho que, Eric, uma coisa que é importante é o amor que as pessoas que estão lá agora têm pelo Vasco, né, cara? Porque eu acho que isso deu uma salvada boa também, né? Além da coragem do Pedrinho, do todo o grupo aí de já resguardar ali o Vasco da Gama antes de qualquer coisa, que foi muito criticado em alguns momentos, até pela gente mesmo, por não se pronunciar. Aí depois a gente entendeu o porquê, né? Mas é importante ter pessoas que amam o Vasco lá dentro também, né, Eric, nesse momento. Gui, esse negócio do amor aí, cara, eu prefiro que tenha muitos profissionais competentes, sim, capazes de organizar, capazes de motivar, porque às vezes você não tem tanto amor, mas se você tem um comprometimento, se tem um profissionalismo, uma organização, o amor é com o tempo, né? Primeiro você tem que se entregar, primeiro você tem que se apaixonar, porque a paixão que tem... Hoje, o jogador de futebol, o profissional de qualquer área, ele tem por obrigação de fazer o seu melhor, de dar o seu melhor. Né? O amor quem sente pelo time, pelo clube, somos nós, torcedores. Alguns poucos jogadores de futebol conseguem amar os clubes onde estão jogando. Né? Porque é assim mesmo, eles são profissionais. Agora, no caso do nosso Vasco, eu entendo que a motivação, a alegria, a demonstração de alegria, repito, do nosso treinador é contagiante, é de fundamental importância. A gente sente que é um profissional que está muito feliz de estar onde está. Isso significa muita coisa para nós todos, torcedores, e para que os jogadores também sejam contagiados. Quando você fala, vamos repatriar o Felipe Coutinho, porque se ele realmente voltar para o Vasco, e se Deus quiser isso vai acontecer, ele está voltando para onde ele quer, principalmente para onde ele quer. Isso aí merece total apoio, respeito da nossa torcida, porque a gente sabe que é um jogador muito experiente, apesar de 31 anos de idade, é um jogador muito experiente, saiu do Vasco, chegou no Vasco com 6 anos de idade, e saiu e está voltando para onde ele quer voltar. Esse é o grande barato. Agora, o amor, essa coisa toda, fica por conta da torcida, porque a gente ama mesmo o nosso clube de regatas Vasco da Gama. Jogadores a gente gosta muito. Depois que eles vão embora, a gente fala, ah, foi legal. Entendeu? Mas o que a gente ama de verdade é o clube de regatas Vasco da Gama. Acho que este treinador, repito, Pachecão, está passando uma alegria contagiante para todos os jogadores. Acho, acredito muito nisso. E uma foto que eu vi ao lado do Pedrinho, também vi que ele, no mesmo sorriso, ele está aparecendo. Ele tem 52 anos, está aparecendo aquele que passou a jogar no profissional, os juniores, que passou a jogar no profissional, que pela primeira vez ele vai dirigir ele foi efetivado, ele era interino e foi efetivado. Ele parece esse cara, que eu acho o maior barato isso, porque, repito, contagia o ambiente com alegria. Boa, e aí vou colocar aqui a prova de escalação, né, do Vasco da Gama.